está convocando os pais para trazerem as crianças que receberam a primeira dose da vacina Pfizer. Estavam com data prevista para dia 28 de março. Porém, né, por conta da logística, a gente adaptou e vai ser feito hoje, dia 31 de março, das 5 às 7 da noite, aqui no PSF2. E, Viviane, é sempre importante a gente deixar claro que essa vacina infantil, os pais vacinando as crianças de 5 a 11 anos de idade, de jeito ou de outro, acaba imunizando as outras crianças que não estão aptas para receber esse imunizante. Sim, é importante a gente ressaltar, né, que é através das vacinas que a gente está podendo, aos poucos, de forma gradativa, retomar a nossa vida de maneira normal, né? Então, eu queria aproveitar a oportunidade para convocar, né, para convidar aqueles pais que ainda não vacinaram as suas crianças para que aproveitassem mais essa oportunidade, né? Hoje a gente vai estar fazendo tanto as segundas doses que estavam previstas para o dia 28, quanto primeiras doses para essas crianças. Então, é importante a gente ressaltar que a vacina salva vidas. E é importante também deixar claro para os pais do nosso município que tem alguma dúvida, né? A gente sabe que a gente tem grupos de WhatsApp que compartilha fake news, infelizmente, mas é o momento também dos pais tirarem as suas dúvidas nesses dias de vacinação. Sim, né? Nós estamos aqui à disposição para esclarecer qualquer dúvida que porventura venha a surgir. Para que esses pais não acreditem nas fake news que estão surgindo, para que venham realmente para tirar essas dúvidas, a gente pode estar fazendo qualquer esclarecimento, porque é só através da vacina que a gente vai retomar a nossa vida normal.